Olá, meu nome é Fernanda, eu sou do Caçadora de Livros e coordenadora do Clube do Livro Maranhão. O vídeo de hoje é só para convidar você que ainda não ajudou o projeto Ciranda do Clube do Livro. Pode doar um livro de colorir, um hidrocor, um lápis de cor, um lápis normal, resma de papel e entregar no clube agora, próximo sábado, na Livraria Leitura do São Luís Shopping. Nós vamos recolher esse material e no dia 29 nós vamos entregar na Biblioteca do Caranguejo para a primeira edição do projeto Ciranda do Clube do Livro. Venha, participe e ajude. A comunidade agradece. Até a próxima.